Copom é o comando. QRX na rede, comando em QTI para o apoio juntamente com a 315. Estou comando pelo QTH, tá certo? Ok, eu vou. Copom comando força juntamente com a Rocan 46 e 59 conduzindo dois indivíduos para o 98 Delta Papa QSL. Pode liberar a rede. We'll be right back.